Eles me liberam. Sim, o treinamento, mas em 2013, há 3 anos atrás. Há 3 anos atrás e outra. Quando eu fiz o treinamento, eles não pagaram nada, eu pagava passagem para vir trabalhar, tinha que esperar, não tinha crachá, não tinha nada, entendeu? O problema todo é esse. Aí agora ele tá aqui, ó, ele comparecer à empresa. Eu tô dentro da empresa. O problema todo é esse. É agora a briga de portaria para eu entrar do outro lado. Não, portaria não, senhora. Esse sistema todo é porque o DP... Eu entendo, mas você concorda que eles deveriam ter avisado? O DP e o ambulatório é do outro lado. Aí para não ter acesso assim, esse corredor, aí só esperar. Mas alguém me acompanha? Daniel, eu tô aqui com o Pepino. Repare, a seguinte situação. Eu tô com o exame demissional para fazer audiometria. Eles não me avisaram da portaria que era para entrar pela porta de cá. E tô eu aqui na porta de cá. Tô presa. Mas eles não me avisaram. E agora? Mas você não consegue cortar? Sim, mas se eu cortar por aqui é perigoso demais essa ponte. O problema todo é esse. É pra essa ponte. Eu vim de ônibus, eu não posso não, fiz uma cirurgia, oi. Eu tô aqui operada. Você pode liberar, né, velho? Você tá lá. A liberação é lá mesmo. Nem acompanhada da coordenadora eu posso? Com Manuela? Eu acho que não, porque você já não tem mais nenhum contato. Não, eu perdi o vínculo, beleza, fui demitida. O problema é nem acompanhada por ela. Meu Deus. Agora danou-se, viu? Só que você tem agora. E infelizmente ninguém pode mais fazer isso. Só você. Como é que eu vou fazer essa volta, hein? Eu tenho medo da poxa dessa ponte aí. Tô com o celular aqui, tô com cartão de banco, tô com carteira, tô com tudo. Se você quiser, deixa eu ver. Eu deixo o ferro dele, eu deixo lá na portaria. Deixa onde? Você me acompanha então? Tá rodeando? Sim. Bora, eu vou lá. Obrigada, viu, Dani?